Qual é a distância hoje do é? Flamengo para o Corinthians? Em inglês. Do Corinthians para o Flamengo. Em inglês, Francisco. by far. Em é? é. inglês, by far. Muito longe. É, Pascoal? É. Se mas é muito longe, não, espanhol, diminuiu, Pascoal? Mas continua muito longe? Em espanhol, lejos. É. Lejos. É. É. Muito lejos, Pascoal. Oh, muito Longe. Ah, a, a distância ah, entre os dois é, é muito grande. Salve, salve nação, saudações rubro-negras. As diferenças entre Flamengo e Corinthians. Vou trazer aqui para vocês um trechinho do ESPNFC, apresentado pelo João Guilherme. Eles debateram sobre as equipes e os elencos também, né, galera? Um vídeo legal, um vídeo bacana para esta noite de sábado. Para você já chegar deixando o like. Para você que é flamenguista, se inscrever no nosso canal. Seja bem-vindo ao canal. É para vocês ficarem bem informados. Tudo que a imprensa fala do Mengão, eu trago aqui para vocês. Valeu, galera. Créditos de vídeo é da ESPN Brasil. Link na descrição. Canal aqui do YouTube ESPN Brasil, Grupo Disney. Então vamos lá. Já que vocês já deram um like, simbora. É diferente. Se você pegar até mesmo as escalações, por exemplo, o Fausto Vera tinha chegado recentemente, o, recentemente. o Yuri Alberto ainda não tinha engrenado, General o Renato chegou Augusto depois. só chegou, participou, participou do segundo jogo no Maracanã, também... e entrando no segundo tempo. Então, o Balbuena tinha acabado de chegar, o Balbuena tanto que ele tinha acabado de chegar. no segundo. Né? É, qual é a diferença hoje do Flamengo, que continua Eu sendo é menor, o melhor João. time... Para esse atual A diferença diminuiu. Eu tenho comigo que a diferença diminuiu. É, 5%. Porque assim, o Flamengo, ele está num patamar alto, né num padrão de jogo muito alto, como ele já estava antes. né Então o Flamengo continua no padrão de jogo alto. E o Corinthians estava no momento de, de tentar se encontrar. E agora, como a gente acabou de falar, e como o próprio Vitor falou, o Corinthians deu alguns passinhos para frente. Então a diferença lá existe, a diferença não é pequena, o Flamengo ele é o favorito, mas a diferença hoje, para mim, ela é menor do que ela era é, quando eles se enfrentaram na, nas oitavas de final, nas quartas de final. Sabe? É o que o Calçade falou. Uhum. A final é daqui a um mês. Isso. Daqui a um mês ela pode ter voltado a aumentar. É que é. Sim. uma decisão nos faz com diminuir. Ou diminuir. 11. Ou diminuir. É. É, qualquer jogo você faz com mais de onze. Na hora que você vai para os bancos, aí a diferença é. Ela é um, é um abismo assim, que você não enxerga o <laughs> outro lado. Sem Porque na hora que o Vitor olha, ele fala assim: é, é, ele, ele não tem capacidade. Você pegar o banco do Corinthians e falar assim: eu preciso mudar o jogo. Tenho certeza agora que eu vou botar aquele jogador, hum. eu vou mudar o não, jogo. Não, nem aponta para aquele ali que não. você vai tomar um susto, hein? Não, não. não, não. Se <laughs> <Você risos> apontava aquele Se ali, vai assim, dar pá, caiu. Aqui é? começar a jogar. É? O jogador que vem do banco, que você fala assim, eu preciso dar um gás nesse time, vou pegar. Ele olha. Não, não existe esse jogador. O que existe são jogadores para situações que ele fez ontem. Ontem ele colocou o Juliano. Então é, é, é. Juliano, ele colocou o Matheus o Watson. Watson e o Matheus Vittal. Naquela, eu, que na, na, que naquela mudança para dar uma. Subiu um pouco a... mas o jogo. Ali, tava na verdade. Não características. característica, que ele da mesma função dos que saíram. Mas, então, na verdade, mas, mas, ali mas o que ele precisava, cai... tecnicamente, há uma queda. Mas ali o que ele precisava era de vigor físico. Sim. Porque os, quem saiu, do, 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 já, os caras já estavam esgotados. V vigor e o físico. e o Juliano Eles fizeram do, jogada é. de gol, né? ele precisavam precisava é do vigor bem, físico. Vigor físico é. é bom, é necessário, mas diferente de vigor técnico. Sim. <laughs> Não, a técnica e, é diferente. Que, que o Flamengo tem um físico, né? o físico, técnico né? Então, é... é esse momento pode ser um momento decisivo para duas partidas. Em duas partidas, uhum. falando hoje, né? Daqui a um mês, eu sei, você sabe? De repente, um, um jogador, tá um tá machucado, ou, é, ele ou tem um jogador que tem uma dor, ele fala: Pô, eu não vou botar na final da Copa do Brasil. É, vou esses botar dois na, que, final esses do dois NBA. que estão ali. O primeiro ali, jogo tá. será daqui a 26 então, dias. Esses é dois que estão aí é na tela. Esses dois que estão na tela aqui. Nossa é. senhora, hein? Esse aqui atrás do calçado Dois e maestros, aquele ali atrás né? do João, é. pode colocar numa redoma de vidro. Isso, é. Tem que cuidar, cuidar bem cuidar. daquele ali. Um, por causa do João, então, é uma situação Vai viajar com a seleção aqui. Essa é uma preocupação é. que eu acho é. que o Flamengo tem. Sim. Porque é. no ano passado, ele levou 45 dias depois que ele voltou da seleção do Uruguai para se recuperar e jogar a final da Libertadores. E aprendeu essas lições do ano passado. Porque está preservando o arrasco. Exatamente por isso que você está falando, Pascoal. É, tem dado uma atenção especial é, tem preservado em alguns jogos o faz é, não há ainda a confirmação da escalação do Flamengo para domingo daqui a pouco nós vamos entrar nesse assunto mas esse problema do ano passado essa é uma lição que foi assimilada isso, isso tem que é, agora é, se você me perguntar domingo. se você fizer uhum. aquela pergunta de novo para você uhum. se eu me perguntar uhum. qual é a distância entre o Corinthians qual é a distância hoje do é? Flamengo para o Corinthians In inglês, do Corinthians para o Flamengo em In inglês, né? by far é. É. Em inglês, by far, muito longe. É, Pascoal. É. Mas é um aluno nenhum, Pascoal. Mas continua muito longe? Em espanhol. É. É. Muito Pascoal. Oh. Longe! A, a distância entre os dois é ah. muito grande. Ah. Sabe o que aproxima? Ah. São dois jogos. Hum. Aí, meu senhor, eu tô <laughs> querendo saber na terça-feira qual é o sorteio. Sim. Quem é que joga manhã. em casa, decisão. Mas já que a distância é grande, o fato de ter dois jogos não é pior para quem está mais longe? Eu acho. É? não mas, pode, que é. mas, mas ah, escuta assim, aqui não é? se o não, segundo não é. jogo para quem é pior, é pior teoricamente assim, mais fácil ou menos difícil ganhar do Flamengo em 90 do que em 180 por exemplo 180, pegando é a final a outra final Paranaense, que o Flamengo é está né é o Atlético hum. Paranaense hum. ele é inferior ao Flamengo é um fato mas será um jogo é por né? isso que... Na, então, na, na, isso aumenta é a inferior ao né? Corinthians. Eu vou usar, eu vou usar uma ah, metáfora que, que não é minha. Uhum. É do, do Fábio Sormani. Sim. Né? E você sabe que o Fábio Sormani não gosta de NBA. Sim. Não, sabe? pelo é contrário, ele é só não, apaixonado. Assim. Ele não gosta da NBA. É. Por isso que a NBA uhum. ela, tem cinco finais. Melhor de sete. Às vezes sete. Sete. E por quê? Uhum. Por quê, meu senhor? o melhor por ganhar. Porque o melhor ganha em sete. Não, não tem zebra. Não tem zique-zira. Não, não vai dar ingresia em sete. Hum. Vai dar no primeiro, vai dar no segundo. Então, é o primeiro em casa, o segundo... Às vezes dois, jogam dois em casa. Hum. Aí sai... E isso pode acontecer. Então, seria melhor para o Corinthians um jogo só. Não. Sim, eu acho que, eu que, acho dois, que e com, é. com dois ainda, ainda dá. É. Se possível, 45 minutos. Só ah, meio jogo. O <laughs> jogo. Renato Augusto <laughs> também. Ai, deve, tá exemplo, boa. A final da Libertadores, Palmeiras e Flamengo... O jogo termina a um a um, perfeito, exato. O jogo termina um a um. um, a um. Perfeito? Perfeito. um, a um. Aí vai para a prorrogação, Sim. exato. E tem aquele acontecimento. Sim. O André é cansado. O André falhando, Pereira e o perde eu só a bola. bola. Eu, eu, continuo ah. achando que ali teve ah. problema de de reflexo psicolo, psicológico, uhum. mental, porque ele domina a bola e acha que está com ele. Sim. Ele travou tá, ele né travou. cansou, ele travou. tá cansado, mentalmente cansado. E o Davidson o... fresco. E o, o Davidson... É... muito esperto, atento, Zero. pegou a bola. Zero, parceiro. roubou a bola, é. foi pra dentro do gol e fez o gol. Mas ele esse tá, Pascoal, é um era um jogo, né? Isso, um agora jogo. Agora serão dois, hein? Mas agora era, serão mas também, dois. Mas... E também não era esse Flamengo, era um Flamengo... É. Pior, é, técnico, tá tá e, e, e alguns jogadores e alguns e fisicamente jogadores. Tão, muito mal. Sim. Não tão bem fisicamente. Estava arrebentado. O time e tava... com um elenco pior. Eu me lembro Sim, até, é até esse o é elenco, elenco do Flamengo, técnico, cara. momento. Veja como físico, é, que eu, eu, é que é, que... é que... Eu, eu me lembro é. até, uhum. Paulo Calçada dizendo: uhum. o time do Flamengo uhum. caiu muito fisicamente. Sim, na transmissão. O time do Flamengo não está acompanhando mais o Palmeiras. E o Palmeiras começou a jogar. Esse é um aspecto. Como se diz, daqui um mês, a gente não sabe como é que vai estar. Sim eu não sei como é que o eu... se esse rapaz aqui tiver é. zero quilômetro, ele zerado. Sim. Pô, e, o Renato Augusto e, zero. E, e tem uma Vou questão, dizer, um é, vão trabalhar para que os dois ali fiquem zerados. Então, mas essa né? é uma questão. Porque e aí, hein? porque o, se o Vitor é. Pereira trabalha exclusivamente pensando na final da Copa do Brasil. É. Quer dizer que ele vai administrar energia no Campeonato Brasileiro. E o Corinthians não pode fazer isso com todo o conforto, porque vamos, vamos admitir, o Corinthians não é favorito para ganhar do Flamengo a final. Logo, a chance mais palpável de Corinthians ganhar uma vaga na Libertadores ainda é o Campeonato Brasileiro. Então, Sim. é não é simplesmente, ah, administra o brasileiro e foca só na final. Ficar entre os quatro primeiros ou cinco ali. É, acho que seis, é, né? É, acho, que, sei, acho que vão seis. Isso tem que ser pensado. Porque o Atlético Paranense também está no sistema É, isso tem que ser pensado, porque está muito equilibrada essa disputa aí, é. né? Nós temos uma pergunta. Que os amigos fiquem tranquilos porque não vão precisar responder. Uf, a pergunta é só para os nossos queridos fãs de esporte e internautas: gol. Quem vai ser o campeão da Copa do Brasil? É a nossa enquete no Twitter, hoje. Hein? É, é para a nossa galera aí o, na internet. Você está querendo responder? Você eu... ficou assanhado para responder? Dia 15, a pergunta eu... é para ele. Não, é dia 15 é a última final, né? Dia 20, pergunta dia 20. Mas, vamos mas ver, a pergunta é, é para os internos. É. Se você quiser responder, fica bom. Não, mas, mas está muito longe é. ainda. Tem que esperar é. pelo menos umas duas semanas. Um caminho é. Tecnicamente, quem é superior nesse encontro? Flamengo. Fisicamente, você tem que saber conduzir. Tem que saber conduzir. O Corinthians não é um primor físico porque por tudo até porque o principal jogador dele que é o cara que muda é, que abastece os atacantes que é o Renato Augusto que faz gol que a bola cai ele aquela, aquele, aquela finalização dele uma anterior que exige a defesa do Fábio que ele dá um ele dá uma curva ele sabe ele, ele chuta no gol sabendo o que ele está buscando Tem horas que muita gente chuta para onde for entrou chuta para ver o né? que vai acontecer, acontecer. Ele, ele sabe então tecnicamente é o Flamengo fisicamente os dois vão ter que tomar cuidados. Taticamente, o Flamengo conseguiu, dentro da estrutura do Dorival, um, um conforto para abrigar todo mundo jogando feliz e no máximo que pode jogar. O, agora o, o é. Vitor Pereira acabou de falar isso. É, acabou de falar isso no mês de. Setembro, Setembro que está começando, está né? tá, começando. Com seis meses de trabalho, é, chegou em março. Seis né? meses de trabalho, agora está começando e taticamente. Então é, técnica Flamengo, fisicamente vamos esperar, taticamente Flamengo brilha, Corinthians agora que está chegando. E psicologicamente sim. os dois podem entrar bem, sim. né? Mas assim, o Flamengo ainda tem uma vantagem claro sim. É enorme para esse confronto hoje. Daqui um mês, vamos ver o que Flamengo vai e que Corinthians vai também. Eu também penso da seguinte forma, numa parte da entrevista dele, ele diz o seguinte, eu preciso dar uma resposta para o Corinthians... Até por uma questão de datas. Respeito ao clube. Por que, que ele quer. É, há um respeito à questão de datas? Porque agora, entendeu? todo mundo sabe, né? Que, é é, que no futebol é assim. É, entre setembro, outubro e novembro são é. feitas as contratações para Isso o próximo aí. ano. É hora de trabalhar. Então, o grosso das contratações para o próximo ano, o Corinthians não vai divulgar quem vai contratar. Mas vai precisar contratar dentro desse panorama. O Yuri Alberto vai ficar ou vai voltar? Vai Mike. precisar de um centroavante. O Michael, é, Michael. o Michael acaba antes do empréstimo. É. Né? É. Bolbueno. Lá no meio, Não, mas que Bob bueno e Yuri no meio do ano. É, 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 mas, é, mas, é. mas é um problema. Você está no meio da Libertadores, Itadores, por exemplo, é. você, claro, você, e, e estão pode perder, saindo, e pode perder esses caras. Então esse é o planejamento que precisa ser feito e o treinador tem uma importância vital nessa história. E também é o... não sabemos se ele não vai ficar. Não é o Matheus Vital. O é Vital? Ou... Vital, o, o, é. porque é o seguinte, ele, se ele ficar... Quem escolhe? Quem ele, vai pedir, ele vai pedir mais um Fausto Vera. Ah, vai. Claro pelo é. menos. Uhum. Né? Ele vai pedir mais um Yuri Alberto, pelo menos. Ele vai não. pedir para o Alberto ficar. É. Na beirada vai pedir uns dois... E o Zenit pagou 20 milhões de euros por ele. Então, mas o Corinthians Isso. tem dois lá, né, meu senhor? Tem dois lá. Mas foi uma troca, lá. né? Dois só... por um. Ele dois veio um. de graça. Só que o... Ele já foi, os caras foram com o preço definido, né? É, já O foram... era 10 milhões, de 10, milhões. 10 milhões. E, e os então... cinco goleiros. É, então... Uma notícia importante para os corintianos, então... né? O Michael que se machucou na partida de ida da Libertadores contra o Flamengo, né? numa dividida com o Thiago Maia, ele já está treinando e, muito provavelmente, estará à disposição no dia 12 de outubro a previsão de volta é dia 28 contra o Atlético Goianiense, quando voltar o Brasileirão após a data FIFA. Ou seja, o Maicon também estará à disposição. É, precisa ver, porque O Maicon ele, ele teve uma lesão muscular grave e ele voltou para esse jogo contra o Flamengo, nessa preparação, alguns jogos antes. E ele não voltou bem. Ele demorou, estava demorando para encontrar o melhor ritmo. Aí veio a lesão no pé e aí ele fica fora de novo. Então, é preciso ver de que maneira o Maicon vai voltar, como ele vai se condicionar para a final. Porque é o que a gente falou. Ele achou o meio-campo com Duqueiroz e Fausto Vera. É, Fausto Vera não vai sair do time. O Duqueiroz e o Maicon não são exatamente a mesma característica. Então, uhum. pela bola que o Maicon estava jogando na primeira fase, na fase de grupos da Libertadores, no jogo que o, que o Calçado citou, o Maicon era o melhor do time. Era o melhor do time do uhum. Corinthians. Mas as coisas mudaram as e coisas ele não mudam, voltou mudam. bem. As coisas mudam, e hoje, é. o Corinthians encontrou meio campo com o Fausto Vera e Você o Duqueiroz. O Fausto Vera é tão bom um um jogador, bom jogador. Tão bom jogador uhum. é, que ele consegue fazer o Corinthians ter dois zagueiros um pouco mais veteranos. Uhum. É. Exatamente. O Gil e o Balbuena. Esse cara é, é assim, é, é um achado. É. Ele já era bom jogador no Argentino Júnior. É. É, com 19 anos, entregam para ele a faixa de capitão. Rapaz, que final, hein, Pascoal? Você tá falando aí, Fausto Vélia e Duque Royce? Bela dupla, né? Só que do outro lado tem Thiago Maia e João Gomes. Não, outra é. dupla espetacular. Mas é, é um jogo fantástico, hein? Ontem o André fez que falta jogo, do hein? Fluminense? Fez falta. Nossa, muita falta. o André fez. Pergunta para mim. Volta domingo, hein? No Faflux é no um assunto daqui a pouco. Ali. Pode perguntar, o André. O André fez falta, Pascoal. Ô! Oh. Oh. Claro que faz é, falta é, o jogador é. dessa categoria. Ele, a... é, né? ele, perdeu, ele perdeu a dupla. dupla né? Né? O Nonato é. foi a... embora para jogar. E aí embora. a escolha que ele fez também... Assim, não acho que o Fluminense tenha perdido o jogo pela escolha do, do Diniz, longe hum. disso. Mas ele mudou a estrutura do time. Né? Mudou, mudou o perfil do meio campo o, ao colocar o, o ali, né? Wellington ali. O Wellington... É, eu, ontem aqui não é. Eu não estou querendo ser engenheiro de obra não, construída, porque é ontem aqui no programa o senhor me perguntou a respeito e eu, eu disse para o senhor o seguinte: uh -huh. eu não colocaria o Wellington. Martinelli e Iago. Também. Por quê Iago e Martinelli? Porque a característica de, característica de jogo do Fluminense. Saída com fluidez para o ataque. Para a bola assistindo, chegar... Assistindo, estou é, assistindo e concordei com você, porque né? ele era a dupla, não são jogadores iguais, mas. Essa dupla que a você quer que mexia menos na a ideia de jogo. Do modelo. jogo né? O Wellington dificulta a saída. O Fluminense tomou. Vou falar de três gols mais importantes que o Fluminense tomou nesse confronto, que foram os dois no Rio e o primeiro na arena, que é o que modificou. Os outros dois foram frutos desse primeiro. Que o, Corinthians tomou, o Corinthians marcou. Os três gols que o Fluminense tomou, esses três, dois mais um, são na saída de bola. A bola está com o Fluminense. E o Fluminense vai sair para o jogo... Dois, os dois é, que não jogaram ontem, o André e o Nonato... É. O Nolab que não vai o primeiro mais. gol é, é. Lá, lá no Rio. E até acho que vai ele aí, coloca eu. o Wellington pensando em dificultar o jogo do Renato Augusto, né? Por exemplo, é, os jogos que o Renato teve mais dificuldade com relação à marcação foram jogos contra o São Paulo, em que o Rogério coloca o Pablo Maia para grudar no Renato. Inclusive no jogo agora do domingo, a hora que o Vitor Pereira chama o Renato para entrar, o Rogério chama o Pablo Maia porque é o acompanhamento. Então eu tenho hum. a impressão que o dionísio fez a escolha pelo Wellington para tentar dificultar o jogo do Renato. E não conseguiu não, não não conseguiu o gol. É. E de do Renato, é. repara no gol do Renato Sim. que Tem o, um buraco o, ali, né? o Wellington não consegue acompanhar não, o Renato acompanha. porque o passe foi espetacular tapa do Roger Guedes maravilhoso o é. coloca Guedes. o gol aí por favor o Fabrício tá é esp... aí galera, um trechinho do ESPN falando das diferenças de Corinthians e Flamengo aumentaram ou diminuíram pra você? Quero te perguntar pra mim continua igual, cara a diferença de Flamengo pra Corinthians continua igual o Flamengo continua superior Favorito para a final da Copa do Brasil e acho que a gente vai vencer sim a Copa do Brasil. Acho que o Flamengo empata na Neoquímica Arena e vence no Maracanã. Galera, o sorteio é terça-feira, se eu não me engano, o horário é 11 horas da manhã e a gente vai trazer aqui no canal o vídeo do sorteio aí dos mandos de campo e horário também do jogo. O horário eu acredito que será às 9h30 da noite ou nove quarenta da noite, que deve ser o jogo da TV aberta, tá bom? E aí, curtiram? Gostaram? Vou ler o seu comentário, hein? Tamo junto! Se você é amigão, se você é flamenguista, inscreva-se no nosso canal. Seja bem-vindo, muito obrigado pela sua inscrição e ative aquele sininho que tá aqui embaixo. Ative o sininho e marca lá todas para você receber todos os vídeos do nosso canal. Isso aqui é Flamengo. Saudações, rubro-negras e fui!